Já que tem Solaris pelo interior, hoje tem Solaris pelo exterior. Que receita é hoje, Jéssica? Isso aí, Duda. Hoje a gente vai ensinar a preparar um yakisoba. Como assim yakisoba, Jéssica? Gente, yakisoba, né? É uma massa aí com os legumes e frango. Não me vem com esses nomes chiques que a gente nem sabe o que é, né? A única coisa diferente que é o molho shoyu que a gente vai colocar nessa receita, né, Duda? Isso aí. Quer aprender? Vem com a gente! Os ingredientes são bem simples, então a gente vai precisar aqui de uma cebola cortada em rodelas. Eu tenho aqui pimentão vermelho e pimentão verde. Duas cenouras cortadas em rodelas. Brócolis também eu tenho aqui. Aqui eu tenho o espaguete instantâneo, que é esse pacotinho aqui, tá? Eu comprei ele no Zin, pra quem quiser preparar. Então vai lá no Zin, todos esses ingredientes, né? Vocês encontram no mercado Zin. E também eu tenho um peito de frango cortado em cubinhos, que a gente vai acrescentar nesse frango o nosso molho shoyu para dar aquele toque especial no nosso yakisoba. Então, vamos lá? Então, vamos acrescentar o nosso molho shoyu no frango. Mais ou menos meio aí. Mexe bem. Coloca um pouquinho de azeite. E daí vai levar o fogo baixo e vai deixar cozinhar então o nosso frango aí. Em uma panela a gente vai acrescentar todos então os nossos legumes aí. Se quiser adicionar mais algum também, fiquem à vontade. Isso aí, gente, tá pronto o yakisoba especial da dona Jéssica, os Solaris pelo exterior de hoje, né? Olha só, esse aqui é o hashi que a gente vai comer, né? Porque tem que ser típico, o negócio é chique. Mas você aí na sua casa pode comer com certeza também com o garfo. Então vamos experimentar pra ver se realmente ficou bom essa massa com legumes ou o yakisoba. Que coisa deliciosa! Que delícia! Maravilha, Jéssica. Não, a Jéssica tá cada dia... Ana Maria Braga, se cuida. Daqui a pouco o Jéssica tá chegando aí, né? Isso aí, gente. Não se esquece de se inscrever no nosso canal no YouTube. Grupo Solaris também, salvar sua receita no Instagram ou também aí no Facebook, visualizar e mandar pra todo mundo que você conhece. Certo, gente? Beijão. Até semana que vem.